Olha aí, pessoal. Estamos saindo aqui passando aqui pela Cabeceira Grande. Acabou de dar uma bela chuva. Olha o cenário que a gente está encontrando pela frente. Parecendo o Rio Tocantins, ó. Vamos entrar nela agora. Aí, dona Mitch, como é que tá a situação? Rapaz, parece um... É água, meu irmão, é água. Cabeceira Grande. Não, Nós estamos indo aqui pra Carolina. vem vindo um de moto ali, ó. Olha o cidadão de moto aí, como é que tá? Ai, meu irmão. Maneiro, velho. Esse é um boteiro. Olha, rapaz, como é que tá isso aqui? Parecendo o Rio Tocantins, menino. Aí o pessoal diz assim, o inverno foi ruim. Que ruim? Tá bom, rapaz. É, ó. A pessoa passar de moto aqui. Por isso que o menino deu o sinal, não foi? Olha, irmão, como é que tá isso aqui, ó? Ah, maravilha. Meu Deus. Aqui ninguém sabe nem por onde é que entra, é só meter o carro no meio. Olha, rapaz, a água tá descendo aqui ao contrário, bicho. É mesmo. Em vez de descer aqui, tá voltando, ó. Meu Deus do céu, vai acabar mesmo. Rapaz, como é que o pessoal passa aqui de moto, gente? Meu Jesus da glória. Ei, bundão, que foi água, menino. A Triton virou Triton Savana. A Triton virou Triton Savana aqui. Ei, foi chuva, menino. Ô, pessoal, vocês estão pegando essa estrada aqui hoje para evitar, viu? Provavelmente essa água aqui vai durar até amanhã de manhã. Um abraço. Tamo junto. Não é? Por isso que eu venho, que tá bonito, volto logo, né não, amor?